E aí galera, beleza? O que eu falo com vocês agora no Filipe Costa, trazendo mais um vídeo. E agora trazendo aqui Hegemony. Há muito tempo aqui que eu não trago vídeo para o canal, porque não tá tendo como eu gravar vídeos aqui. Tá muito complicado aqui para gravar vídeos. E agora eu arranjei um tempo aqui para gravar um vídeo. E eu estou gravando aqui Hegemony. Faz muito tempo que eu não jogo Hegemony também. Desde a última vez que eu gravei, eu nunca mais joguei Hegemony, porque eu até esqueci que tinha esse jogo aqui, cara. E agora eu tô jogando aqui e tô gravando, nem lembra que eu fiz no último episódio. Só eu lembro que na hora que eu entrei, que eu tinha tomado essa cidade aqui, né? E aqui ela pode, a cidade aqui pode evoluir, ó. Vou vir aqui, evoluir pra ganhar mais dinheiro. 89 recruta, mais 9, 89 pessoas. Meu dinheiro agora tá menos 21. O que é que tem nessa cidade aqui? Eu já fiz alguma conexão? Não, mas eu já tô mandando aqui dominar as regiões aqui. Tem uma peixaria e tem um aqui de cabrito. É cabrito isso aqui? Cabrito, ovelha, sei lá, acho que é cabrito. Tô com um monte de escravos aqui. Tô capturando essa madeireira aqui também. E vai ficar suave. Pronto, a madeireira já foi dominada. Eu já tenho aqui até escravos trabalhando. Vou mandar mais escravos pra lá. Tem oito. Aqui são oito escravos. Aqui três. Aqui são 20 escravos. Eu vou mandar esses 20 pra cá. Tira esses oito. Tira os oito aqui. Beleza. Tem outra madeireira aqui, né? Mas ela é muito desprotegida. Eu não vou mandar pra lá agora, não. Ela é muito desprotegida. Pra lá, eu não tenho força pra lá, então não vou mandar, não. Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo. Tem inimigo chegando aqui por perto. É pelo mar, tá vindo pelo mar aqui, ó. Tá vindo pelo mar os inimigos. Olha que da hora o mar. Bonitinho. Vou pegar soldados e ir pra lá também. Pegar você. Ah, tem que mandar um por um, né? Bosta. Bem, um por um. Os dois aqui. Vem pra cá. Vem pra cá! Oi! Que eu dominei aqui, ó. Tinha 20 escravos. Acabei matando 10 na captura. Que eu fiz uma conexão aqui. Dessa cidade eu vou fazer pra madeireira. Ixi, ficou mais caro, cara. Ficou mais caro, ó. Tá, e agora eu vou dominar essa peixaria que já dominou, beleza. Então eu vou mandar esses 20 escravos aqui, é da onde? Eu vou mandar esses 20 escravos. Puta porra. Vem pra cá, pra essa peixaria aqui, Mel. Beleza. Você quer escravos ou trabalhadores? Você quer escravos. Tá, beleza. A madeireira também já foi, então eu vou conectar. Já tá conectada? Ah, já tá conectada, Nossa, madeireira. chegou os caras aqui, ó. Chegou aqui. Eles chegaram, eu vou já arrebentar a cara deles. Eu vou colocar o meus live, é live, essa porra, o nome aqui, é. Já vou colocar pra eles atacarem o Slinger, Slingers. Esses dois aqui já corre aqui para pegar essa infantaria. Vai. Let it go. Let it go. Aqui tá com 20, tá lotado. Aqui tem 10, 10, 10, 10. Então vou mandar mais 8. Bom, depois do jogo aqui ter crashado, eu tô voltando aqui. E todos os meus movimentos que eu tinha feito cancelaram, né? Caralho, ele está raidando. Pega, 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 moleque, pega, moleque. Pega, ladrão. Sorry, Barreac. Roma aqui tá pra crescer também, ó. Pode. A cidade de Roma também pode crescer. Então vamos colocar lá pra crescer. Olha que da hora, nunca tinha feito efeito. Olha que da hora, crescendo, velho. Ó. Interessante. Interessante. Olha que bonitinho. Ficou bonito, sim, ó. Tá, ok. Agora pega, ladrão. Nossa, é desgraçado, raidou a cidade, velho. Botou fogo na cidade, velho. Botou fogo na minha cidade, mano. Acabou, cachorro. Ah, inimigos lá em cima, drogas. Tá, vou ter que ir lá agora defender daqueles inimigos, porque agora eu tô recebendo ataques furiosos. Velozes e furiosos. Velozes e furiosos. Agora vamos lá. Vamos lá. Ataque, bola de fogo. Bola de fogo. Vai, Pikachu, vai, Pikachu. Vai, Pikachu! Vai lá, ataca! Raio do Tuval! Raio do Tuval! Cazolo, cala a boca, Cazolo! Vai, Salizade! Fogo do Bolão! Oi! Tá, agora captura esses viados aqui. Você vem cá, ma. Oi, vem cá, ma. Oi, vem cá.
Vem cá, mas oi, mas quem quer dinheiro? Igual, idêntico. O Silvio Santos imita eu igual, quase igual. É laranja docinha? Laranja docinha, laranja. Tá, não tem necessidade disso tudo. Vou mandar esse pessoal pra cá. Agora mesmo eu tenho que dominar mais territórios lá em cima. Ah, filha da puta, o cara tá raidando, mano. Desgraçado, mano. Porra. Vocês também dominam, ataca ele. Não, ataca, pera. Para. Para pa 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 pa. Para pa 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 pa. Não, mano, você não dá conta de acertar de longe. Puta merda, você é uns idiota. Corre, como se não houvesse amanhã. Corre, é só correr, mano, só correr, não deixa ele te pegar. Não deixa ele te pegar, boa. Boa, general. Agora você bate aqui nele, e você bate nele, e vai ser show de bola. Tá, agora pode brincar, bater nele aqui. E você bate nele aqui. Bota fogo neles! Não, mano, mas é burro! Eita, o cara tá vivo aqui, cara. Pega ladrão. Veio um cara do nada. Pega ladrão. Corre não, porque você veio me atacar, agora você vai sofrer. Não corre não. Ah não, mais inimigo, cara. Ô, diabo. Ah não, vixe, agora não. Vixe, fodeu. Caramba, velho, o Fretus trava toda hora. Toda hora esse negócio trava e tá crashando o jogo. Ô, merda. Merda. Batalha vai acontecer aqui, agora ele mandou foi dois exércitos em vez de um. E já complicou isso, antes só tinha um, agora já mandou dois. Isso vai complicar um pouquinho mais. Corre, mano, corre, é só correr! Mano, é muita idiotice dessa inteligência. Inteligência do caralho. Que agora eu vou pegar esses caras aqui por trás. Dá um desses aqui. Vou pegar você por trás, viado. Ah, pronto, acabou esse exército aqui. É GG, agora esse aqui vai morrer também. Tá, e aqui eu não tinha feito a estrada. É aqui, ele mandou outro exército agora, velho. Ô, mano. Ah, agora ele mandou um monte. Eu não tinha feito uma estrada aqui, ó, pra cá. E agora também não vai dar. Ah, não, vai dar sim, beleza. Então vou fazer a estrada aqui, vou tá ficando mais complicado, mas vai dar mais comida. Ele mandou foi 4 exércitos. 3, né? 3. É fogo na inveja. Agora é só pegar, moleque. É só pegar o bonde. Aqui só tem 7 ali, então se eu for tentar pegar o 7, vai sobrar 1. Então nem compensa. Vai, agora não vai pegar esses viados aqui. Se fudeu, som. Ai. Morreu. Vai morrer, amiguinho. E eu tô perdendo meu dinheiro, hein. Vou ficar zerado. Já tem que correr lá pra dominar o outro castelo. Talvez, e se eu fazer essa estrada daqui pra cá pra levar madeira pra cá? Eu acho que eu vou fazer. 42, 48. Eita, foi caro, hein? Tava menos 42, passou por menos 48. Foi bastante coisa. Boizinho! Ó, aqui também agora tá pronto pra evoluir essa cidade aqui. Vou evoluir ela. Vai ficar 48, 38. Foi 10 conto. Bom. Nice. Tá, agora vai. Vamos todo mundo aqui pra cidade. Pra preparar todo mundo pra ir um ataque gigantesco aqui em cima. Que aqui em cima tem mais uma cidade independente. Esses carinha azul são dessa cidade aqui, ó. Então isso aqui não é uma cidade independente. Já é uma civilização. Eles já são bem mais fortes. Pra dominar essa cidade aqui é murada. É bem mais complicado, porque eu tenho que mandar um exército gigante, muito forte lá. Pra fazer
Ele tá mandando mais exército pra cá. Pra eu dominar aquela cidade. Então é mais complicado. De agora, então, você tá mandando exército? Aqui, eu poderia dominar a cidade dele agora. Já que ele mandou todo o exército dele em cima de mim. Pra me atacar. E no campo eu consigo dominar ele. Ganhar. Mas aí depois pra dominar essa cidade. Vai demorar um tempão. É um tempo que eu poderia dominar as outras lá em cima. Ficar mais forte. E já... E depois que eu tiver mais forte. Seja mais fácil o ataque a ele. Pronto, tá correndo. Agora ele tá sem exército lá. Certeza que ele já tá sem exército, mas os exércitos dele estão correndo pra lá, então estão recuperando. Enquanto eu for atacar, os exércitos dele já vão ter recuperado, então vai ser um tempo muito perdido. E como eu já tô sem dinheiro, vai ser foda. Caralho, ele não para de mandar exército não. Ele quer vencer essa batalha de qualquer jeito. Mas não vai vencer. Porque aqui é foda. Tô menos 38, velho, mas não passa de zero. Fica zero, não fica negativo, não. Se ficasse negativo, estaria fudido. Ainda bem que eles colocaram isso, porque senão não teria como, não. Tá, agora vamos correr pra lá. E eu tô sem dinheiro, acho que eu não consigo recuperar exército. Aqui já tem bastante exército aqui. Então vai dar pra... Eu acho que dá pra conquistar a cidade lá. Espero. Olha só o a carnificina que foi feita aqui. Caraca, olha o tanto de Javelin, moleque. Foi. Nossa, foi foda. Tá, meu tá bem estável já, ó. Também tá bem estável aqui. Mas, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, dá um like. Inscreva-se no meu canal se você não é inscrito. E o cachorro está latindo, mas eu vou continuar. E no próximo episódio eu já quero começar a dominar a cidade que tem aqui. Eu acho que eu gravo isso aqui em seguida. Se tiver como eu gravar em seguida aqui, eu vou tentar gravar, mas agora, logo agora em seguida desse aqui, eu não vou gravar não, porque eu quero fazer outras coisas. Mas é isso aí, valeu, falou, um abraço, fui!